Eu tive que emigrar da nossa região com medo da seca e da fome. E voltando em 2004 para cá, encontrei um Nordeste diferente, onde a gente não tinha condição de acessar crédito. Já estava acessando crédito. Estava tendo o programa de luz para iluminar cada setor que tinha no nosso município, no nosso estado, no nosso país, com a energia para todos. Chegou para nós um programa, 1 milhão de cisternas vindo pelo MDS, que foi uma coragem muito grande, e que nós fizemos 1 milhão de cisternas, governo e sociedade civil, e para a CMTA, da telhada da nossa casa, armazenada na nossa cisterna. Então, presidente Lula, a gente quando vem para um palco desse, você não sabe a satisfação que tinha. Eu tinha duas pessoas que eu tinha vontade de ver perto, que eu não sou tão fanático. Mas tem duas pessoas que eu gosto, que era a Vossa Excelência e o Papa Francisco. Agora só falta o Papa.